Olá, eu sou a Patrícia, esse é o canal Patrícia Viaja e hoje vai começar mais um vlog. Nosso último dia aqui em Lisboa, a gente escolheu visitar alguns lugares que a gente ainda não conhecia. Hoje a gente veio visitar os jardins do Palácio do Marquês de Fronteira, que fica aqui na região do Monsanto, um pouco distante do centro de Lisboa. Então eu recomendo vocês virem de táxi ou Uber, que é mais confortável. O metrô mais perto aqui é o metrô do Jardim Zoológico, fica cerca de 1,5 km ainda caminhando até aqui. A gente teve um problema no metrô que tá parado, então a gente veio andando mesmo uns 3 km. Não é muito exaustivo, não tem nenhuma subida muito grande, mas é uma caminhadinha boa. Bom, as visitas. Para visitar o palácio, só tem um horário específico e pagando a visita guiada, que é das 11 ao meio-dia, porque o Marquês de Fronteira, na sua 13ª geração, que é um título que vai passando de pai para filho, ainda mora aqui nesse palácio, então ele funciona como residência da família ainda. Então eles só abrem as visitas nesse horário, das 11 ao meio-dia. Fora desse horário, você pode visitar os jardins, que é o que nós vamos fazer, e o ingresso só para os jardins custa 6 euros por pessoa. Tá? O interessante aqui do palácio e dos jardins são as coleções de azulejos que têm instaladas na própria construção, que contam, fazem uma narrativa da história do país, aqui da família, e essa arte do azulejo, né, que está preservado aqui. E o jardim é muito bem conservado, como vocês vão ver também. E, mais uma vez avisando, na descrição do vídeo, nos comentários, vai estar linkado todos os nossos parceiros. E se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva agora e clica em curtir. Gostei bastante de vir aqui. Realmente os azulejos, eles contam várias histórias. Ali no comecinho tinha um pouco de mitologia grega. Aqui a gente vê já um pouco da história medieval aqui de Portugal, da Europa. Lá embaixo tem um outro jardim que já tem uma decoração mais moderna. A gente já percebe ali uma arte decorativa, uma arte moderna, por conta das cores dos azulejos e dos formatos mais geométricos, né?
pintamos todo o jardim. Ainda tinha um grupo que a gente percebeu que estava lá dentro do palácio visitando ainda, mas já tinha encerrado as entradas novas, né? E visitas guiadas também. Bom, eu acho que vale a pena, né, a visita para quem aprecia essa arte do azulejo, esse tipo de pintura. Então, se você tem tempo livre em Lisboa e já viu tudo, aqui também é um ponto turístico a ser considerado para visitar, tá? Principalmente se o dia estiver bom igual tá hoje, um céu azul e tudo mais, porque é uma visita ao ar livre, né?